Meu Deus, como ela é foda! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Chegou a hora! Chegou a hora! Seguinte. Eu estou no 50-50, eu não tenho ela garantida. Se eu não me engano, eu tô no pulo lá pelo 45, algo assim. Tô no 56 já? Eu tô no 56, ou seja, pode vir até no próximo, mas ela não está garantida. O ideal era, seria eu ter 128, eu tenho. Tenho 93, é perto, mas não é 128. Eu acho que em 21 dias eu consigo juntar caso ela não apareça aqui pra mim. Mas nunca se sabe, né, gente? Então vamos torcer para ela já vir nesses 93, não é mesmo? Boa sorte para a Bi. Ah, tem o seguinte cenário. Eu já tenho a Bárbara C6, eu já tenho a Noel C6 e eu tenho acho que a C3 da Yanfei. Só que o seguinte assim, como eu não tenho pulls pra um garantido, digamos assim, pra ter um garantido da Ilan, apesar de eu estar perto, desta vez vir uma Bárbara e uma Noel não vai ser tão ruim assim. Eu acho que eu vou ficar até triste se vier a Yanfei. Cadê? Vai ser aquele tipo, ah... que eu já tenho a Klee, então não vou jogar com a Yanfei, né? Então, mas beleza. Boa sorte para mim. Boa sorte para todos vocês, que seja no Jao ou seja na Yelan. E... ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Soft pitch já. Ai, ai, ai. Pensei que ia vir, hein? Esse roxinho que engana. Esses roxinhos que enganam. Olha lá, filho da puta. Desgraçada! Quando é pra vir, não vem. Nossa, eu tenho uma coleção de... ai, tá em inglês. Ai, meu Deus do céu. Agora já foi, vai ser em inglês os meus pulls. Ai, vou mudar, vai, só pra... então, já tá indo pro 75, uma coisa assim. 74. Não, 74. Ou 75. Ai, não veio. Ó, você vê aquele douradinho safado? Vem roxinho fingindo douradinho. Safadez isso aí. Nossa. Um pulo a mais. Ok, vai. Agora ferrou. 85. Se não vier no 85. Meu Deus do céu, né? Eu devo ter contado errado, não é possível? Era pra ter vindo. Devo ter contado errado, não é possível. Noelzinha, mais um pulzinho. Tô precisando pelo visto, né? Meu Deus do céu. Tô com medo, gente. Tô com muito medo. Eu contei muito errado? Ah, acho que eu contei 10 a menos, né? É verdade, acho que eu contei 10 a menos. Foi isso. Um pulzinho. Tô precisando de pulzinho. Não tá vindo a bichinha. Ai, ai, ai. Mas tá estranho. Nossa, contei tão errado assim. Caraca. É verdade. Não é possível. Ai, contei muito errado. Contei muito errado. Nossa, eu tava no 32. O que eu fumei aqui que eu dei 20 a mais?
Ai, quase pulei. Ai, Jesus amado. Ai. Ai. Eu tô com medo. Ai. Eu tô com medo. Meu Deus, ela veio! Cacete! Deu certo! Não acredito! Eu tava pensando que não ia vir. Nossa, meu coração pulou no nível. Tem seis aqui. Agora a questão. Deixa eu ver como é que eu tô aqui, porque aqui é um terreno perigoso. Ih, rapaz. Não, não vou. Muito perigoso. Eu não preciso dessas armas. Vamos, vai! É o teu caso, acho que tem os outros que vai vir depois, né? Vamos ver o que vai dar. Provavelmente nada, mas vamos lá, né? 49 até que é uma quantidade boa. Opa, mais um. Vai entender, né? Ai, ai, ai. Caraca, né? Que veio uma, eu já tô... Nossa, que miséria. Esse aqui foi péssimo. Misericórdia. Péssimo. Olha, que douradinho safado, que é roxinho de verdade. Um pozinho extra. Acho que não veio muita coisa boa, não. Não veio coisa boa, na real. Veio um pool extra, né? É. Tá acabando. Nossa, eu jurava que era dourada. Ai, que ódio. Ai, que ódio. Um pulzinho extra. Alright. Deixa eu pegar ali já pra dar o... Estrinha. Só mais dois, gente. Mais 20, na real, né? Mais que. Vamos lá ver o que vai dar isso aí. Ai, eu pensei que era dourado. Para de me enganar. Eu já tô feliz. Nossa, Codex, meu Deus. Eu já tenho. Nossa, veio umas armas muito. O que vocês estão fazendo aqui, né? Último. Não veio. Mais um pulzinho. Nossa, que aleatório. Eu não tinha nenhum. Nossa, esse é meu primeiro tomo. Gente, interessante até. Vamos ver o que sobrou aqui. Três. Tararara. Pelo visto é isso. Bom, não dei muita sorte no restante, mas só o fato de ter ganhado um 50-50 me deixou feliz. Vamos ver o que aconteceu aqui. Temos a Yanfei. Não lembro quanto eu tirei.
Falta só uma, no caso dela. Toma. Ai. Shinkyu, vai embora. Tchau. Foda-se, Shinkyu. Foda-se, Shinkyu. Agora é Shinkia. Gostei da frase dela. Olha, fica reluzente. Que bonito. Meu, isso aqui é muito foda. Isso aqui, essa skill é foda demais também. Não sei a build ainda que eu vou fazer. Porque os artefatos que eu consegui farmar foi bem meh. Vou testar ela agora, com certeza. Terminar de upar agora as skills dela. Ai! Tchau, Shinkyu. Oi, Shinkia. Yeah. Yeah. Woo!